Watch out! Voltei. Tá aqui em cima. Esse PC que tá horrível aqui mesmo, velho. Tá parecendo minha live. Porra, é essa? Ficando puto, porra. Caralho. A gente podia cair um boot pra mim aqui do nada, né? Assim, tá ligado? Marked a location. E aí, galera, agora vai. Mano, dirige aí, por favor. Você não tem medo da morte, não? Nem de bater em árvore. Era eu. Tô esperando. Terminou o carro. Quer vir aqui? Bora. Bora, fez. Ah, não acredito. Eu tava na expectativa de vir um boot. Ai, que ódio. Gente, Jorge, se quiserem ir. Ah, deixa eu ver se não tem esfera. Se lá na frente, ó. Tá aí na frente, ó. Tá aí na frente. Vê aqui, não tem. Bora. Vamos colocar o nosso poderzinho pra 200, se não me engano. Meu, de graça a Deus. Oxi, eu não falei quanto, calma, cara. Pronto, rapaz. Vamos uma fieldzinha na partida. Long. Aqui, ó. Ó, o cara dando tiro aí, ó. Chega. Pra lá. Caído por aí, né? Eu já finalizo. Eu acho que tá caído. Acabou, cara. Deixa eu mais um. Ué, esse cara sumiu. Ué, ativaram outro ali, ó. Ah, tá aqui. Ó.
Eu gostei, então, mano. Que da hora. Pai, cadê minha... Nada, esquece. Ninguém viu nada. Dois copos pra pegar aqui. Agora não é poxa. Chegando esse povo. Oi, Maicon, seja bem-vindo. Obrigada por seguir. Marked a location. Nossa, deu rollback. Nossa. Marked a vehicle. Só que hoje de tarde tava horrível pra. Pra jogar. Boa noite. Cadê o paraquedas aí? Isso. Entendi não. Tem um cara deitado aqui, ó. Watch out! Essa casa aqui, ó. Mais de um, tem cara na direita também. Pick up, hein? Meu Deus. Caraca. Cadê esse cara? E aí, Silveira, é só tu ativar o acesso gay, o acesso guiado, mano. Acesso gay. Acesso gay. Thank you. Acesso gay é foda. Thank you. Fedendo. I need attachments. Cara, o balanço desse carro é bonito, hein? Marked a vehicle. O que estragou esse carro aqui foi só roda, velho. Faz ideia. É. Vamos dar cedo. Poxa, que cara. Bem-vindo de volta, Miguelzinho. Oi, Rafinha. Nível 15, o quê? O Miguelzinho pediu pra vocês mandar um beijo pra ele. Beijo. Beijo. Tá beijado. Tem que botar pra gravar o Silveiro então. Botar pra gravar e ativar essas guias. Lago, hein? Nossa. Cara, o cara não gosta. Pra mim tá 17, Rafinha. O cara não dá pra lagoa demais. Saiu? Tá saindo. Saiu? Saiu. Bora, bora. Ai! Foi mal. Parar na igreja e voar em cima das casas ali. Quando eu chegar, eu vou lá, mano. Deu. Deixa eu tentar aqui. A árvore atrapalhou. O cara na igreja, o cara na igreja duro. Na igreja? É, em cima dela. Tem um cara aqui, ó, viado. Deixa eu passar, ó. Justo. Como é que eu paro esse negócio de voar, velho? Não cai nesse carro não, porra!
O laranja, não o azul. Pra mim tá aparecendo dois. É, Rafinha. Depois eu olho. Caso, não é por aí? Não consigo clicar, não. Tem o quê? Caraca, tem de bala de adobo que não tem. Gasolina. Cara chegando aqui, ó. Watch out! Tem cara na escola. Cara, em cima da igreja. Em cima da igreja? Em cima da igreja, em cima da igreja. Sim, é. Voltou. Aqui em cima, ele voltou. Watch out! Pegar ele. Mata o cara aí, mata. Cadê o cara? Cara, ele tá em cima. Ah, ele tá em cima, em cima, ué. O cara comigo aqui também. Peguei, ele tá pulando. Aqui, ó. Acabou só 4. O cara com essa. Ai, moço, por que. Marked a location. Não é cara, esse não é? Tem. Como é que você lembra? Segura aí. Vamos tomar aqui o cheiro aqui. Watch out! Calma. Aqui é um dos gemes dele. Mais dois, calma. Não vou só pra relar. Foi pra relar. Vou voar lá. Ah, eu não sei. É que eu não consigo ver. No conde. Tá me dando cheiro. Tá na parte de baixo. Tô. Aqui, né? Só peguei. Tá. Fazer tu. Pega eu, assim, né? Puxa esse cara. É mais dois, eu acho. Sim, tem dois. Só tem dois. Os Alfredo. Tô mordendo, peguei. Deixa eu ver. Ah, peguei um level do outro. Não importa. Oxi, partida atual terminou, vou atirar a sala. Bugou. Vou nesse cara lá hoje. Tá em cima? Você acha as esferas não dá pra chamar não? Dá não. Não, só até a segunda safe eu acho que dá pra chamar. É, só focaria de DBS, mas não. Atira, atira, não é que ninguém. Aprender a jogar giroscópio, porque eu vou começar a jogar. É um pouquinho no começo. Eu que, por exemplo, eu tenho enxaqueca e essas coisas, no começo não foi fácil. Mas é melhor. É. Então eu depois te mando print de como ver. Manda. Caraca, dá pra comprar um flare. Eu tenho uma moedinha pra comprar um flare. Quer comprar um pra ti? Na cabeça.
calculado. Esses caras... Tem um bug parado aqui. Calma. Cara aqui, ó. Watch out! Watch out! Aqui na direita. Watch out! Cara, tá lagando demais pra mim, vem. Tô caindo muito rápido, meu. O cara vai passar a carro. Ah, não. Errou. Thank you. Olha o do Murinho. Tira a frente e me manda ele aqui. Ah, vai tomar no lote. Quem fez isso? Vai se fuder, velho. Valeu, Deolit. O quê? Obrigadão. Deixa eu ver. Cadê? Lá em cima. Eu não peguei info, mas tava pra lá. Thank you. Tô andando na casa, hein? Deu uma no morro. Local da casa aqui. Tem o cara na árvore? Oxi, tem. Tô andando na casa, hein? Tá duro, hein? Eu vou knockar ele agora. Que isso, cara? Esse cara tá indo. Oxi! Tá em cima da casa. Daí tinha cara no muro. Tá em cima? Eu tô em cima. Do lado de fora.
deve ter corrido. Deitado na pedra aqui, ó. Na árvore. Outro, dois deitados aqui, ó. Daqui. Botou na minha frente. Só mais um. Milagre impossível aconteceu. Ai, que deu. Toma seu rabo. Aí, ó, se não fosse as minhas 5 kills. Vou buscar água e já volto. Beleza. Não sei, acho que não. Essa risada foi aquela ali do River, velho. Boa, Senap. E aí, Sen? Boa noite, mano. Ô, Dex, tu bota a fé que dá pra mim lá? Dá o caralho. Uma montagem, galera. Os cara fez. Thanks, Zuki. No. E aí, Thiago? Salve, Habib. Nossa. Chabuta, Habib. Ah, momento não dá pra dropar, não. Nunca é só uma água, velho. Buscar água, eu vou ter que matar o chocolate. Passar. Oi? Passar. Eu vou mamar cara. Sua mãe, fala da puta. Você vai me mamar, vai. Cadê aí, ô idoso? Vai pra fila do acampamento. Fala, rapaziada, do avião. Do fala. Acampamento. E é bizarro. Cata, é bizarro. 30 minutos. Bizarro tá aí, você não. Que? Bizarro. Bizarro. É. Quem tá com sono, véi? Tá. Tem gosto sonho, não. Sono 9:30 da noite? É. Misericórdia. Preguiça. Sextou ainda. Preguiça.
Estou, todo dia é segunda-feira pra mim. Sexta, sábado, domingo não existe, não. Ai, Kevin, não. Ah, é. Zé, Rui. Calma, não tá vendo. Fugiu dele, né? Ah, fugiu. Ó, olha aí, ó. Ele vai morrer lá e vai vir aqui. Vai pegar. Os caras em cima de nós, hein. Se de ainda era do jeito, vai. Eita, um cara aqui, bicho. Tô contigo, Rato. Não só. Corre, nego. Corre não. Corre do papaizinho, não. Corre não. Acabou? Aqui, né? Não. Um de vida aqui. Cuidado! Obrigado, tô com 100 de mira, Odeck. Quê? Não, o Dex podia ser ganho. Tava indo. Tô carrinho. Tem um dentro da casinha. Assim. Tô dentro da casinha. Caiu pro da casa. Impossível, cara. Caralho. Help! Tá aqui dentro, aqui, ó. Se vir fui direito, dá pra me rilar. Tem smoke? Faz aqui, ó. Ô, Jesus! Pedaço, tô dando aqui, ó. Pedaço da minha, tá aqui, ó. Dá pra recuar pra você? Olha pra esquerda aqui que tinha um cara aqui, ó. Uhum. Castelo. Aí não passa. Thank you. Não dá pra ver na cama. Ai, caralho. Tem cara aqui, bicho. Ei, caralho. Pega a H, fez grana. Pra mim. Valeu, Amandinha. Valeu, valeu, valeu. Obrigada pela rosa. Thank you. Cara, me encosta aqui, velho. Cuidado esse cara. Ele tá na escada aí, marcando. Ah, vai o cara tá na janela marcando, velho. Meu Deus. Eu sei. O outro tá na janela lá em cima, marcando. Onde é que tem cara aí, senão? Comigo. Pulando aí, peraí. Tem mais aí que você? Sim. Cai no primeiro andar aí. Tá embaixo? Tá embaixo, tá embaixo. Tá embaixo, muito medo. Se fudeu. Meu Deus do céu. Pegar de sério, bora. Tá comandando o mesmo pente, velho, que arrombado. Dá pra reviver, né? Pegar de esfera? Ou não? Cara, dura aqui, play. Watch out! Aqui, na caixa? Tem que cair em cidade grande pra reviver. Uhul! Ganhei uma kill!
Mano, eu fiz o mais difícil, que é nocar, pra daí não conseguir finalizar o boot. Ué. Ai, ele que se lasque lá. Bora, não tá de esfera. Primo, mostra que deve ter. Ferro e tempo. Tem um negocinho pra tem chamar. Tem nenhuma mais? Tem. Oxi. É ferro aí. Meu Deus. Pega um carro. Tem mais isso era aqui. Mais 12 aqui, acho. 9, 7, 7, 20, 28. Beleza, joga as coisas no chão. O meu cachorro. Um burguês. Tem mais assim? Deixa eu ver assim. Tem não. Pois sim, que dá pra gente ir. Lá tem bastante. Até, cara. Mas eu acho que é na sorte, né? Faz aí. Sai fora, cara. Faz, cara. Faz, acabou. Vai, não tô acabou, acabou. Vai logo, outro modo, Marquinhos. Ele deve estar falando do... aquele outro modo lá que é do Dragon Ball, só que é o grupo. Né? É o grupo do Dragon Ball. Chama aqui. Ué, cadê já? A da esquerda que tava aqui? Tem um em cima aí. Eu vou buscar essa gata. Só falta mais uma e espera o dragão. Vou pegar essa daqui, ó. Deixa eu ver. Não tô ouvindo muito bem, não. Achei a última aqui. Tá ouvindo eu? É, tá bem ruim, seu mas. Não joguei, não, acho. Onde que tem negócio do dragão pra chamar ele? Ferripir. Tem aqui, na base, aqui também, em Ferripir. Poxing, em Jorjão. Tem uma esfera pra pegar aqui. Ah. Em Poliana. É. E em Gatica também tem. Em Gatica, se quiser, é safe. É. Em Gatica. Aqui, ó, tem uma aqui, caralho. Desculpa. Tem uma aí, dá pra ter que chamar então. Tem que ficar mas falta 3 minutos e 40 ainda, pô. A safe vai nossa. Fechar. Vai, Gatica. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Caraca. Você não vai querer ir. Bora. Não ser bizarro. Aviãozinho. Ele vai querer ir de aviãozinho. Moleque, vai tentar ver aqui. Decorei já, Gabriel, onde tem. São 9, se eu não me engano. Vou contar aqui. Uma na base, uma em Ferry 2, em Gatica 3, em Georgião 4, Escola 5, Post 5, 6, Lobita 7, Poliana 8 e Severn 9. É que a única coisa que eu faço é jogar casual. Porra, essa coisa. Poxa.
Agora quando morre não dá pra mudar a tela pra outra pessoa não, né? Não? Tá bugado isso aí, eu acho. O jogo deu uma bugada em algumas coisas de ontem pra hoje. Tá aqui, ó. Na direita o negócio. É, velho. Comandante Hamilton. Bato na árvore. Minuto ainda. Acabou de vir do bagulho do céu lá, né? Uhum. Matheus, o Shirai falou que tem um negócio aqui do dragão. Você pega habilidade, dá pra você teletransportar pra onde você quiser, onde seu amigo estiver. Oxi. Sim. Tem que achar o bom... esse cara chato aí. Eu confesso que eu duvidei, viu, Gabriel? Eu duvidei. É três pedidos ou só um? Chamou uma feira. 30 segundos, tem que ficar clicando aí. Os caras você já pode pilotar o avião da Gol, sabe? Da Heraldica Infinito, velho. Dá pra voar pra caralho também. 20 segundos, Tidanzinho. Pra você voltar. Acho que nem vai dar, mano. Dá, tá na segunda safe ainda. Caralho, que daí, será que dá pra chamar? Dá. Tomara, né? Vamos descobrir. Sim, 7. 6, né? 5, 4, 3. Clica, senão os caras chamam. Se bem que tem pouco cara na partida. Chamou. Nossa, não deu. Não deu. Já era. Oi? Vamos esperar agora? Hã? Não, agora acho que não dá mais tempo, não. Vai Uber. Um carro ali. Pode avião. Tudo na asa. Será que dá? Chega no carro ali. Pegar um carro. Entra aí. Eu não sei se o DG ele reviveu. Acabou. Aliados. Tá, deu. Putz. Tem 10 caixas aqui, galera. Oxi. Não, tem essa caixa ainda, não é possível. Tem. E aí? Nossa, coisa ruim. Se liga, hein? Toma porra, irmão.
que o Rebelião. Mostrou a skin, até pouca skin, pô. Acabou, hein? Vai, Dex, passa a faca, passa a faca. Larga essa 3x. Os caras não conhecem o poder da 4x, só levando. Papo dogs. Que 3? 3 é passado. Coisa que eu mais gosto? Pô, mano, ultimamente eu tô gostando desse da múmia aqui. Tirou até no teu loot. Vou botar. Isso daí, ó. Caralho, te fez de. Chamou de danado. Te chamou de danado, cuzão. Esse quanto brisei do que? Quantos pra pegar ela? Pô, mano, botei. Tava com 18k de UC. Aí rodei, eu acho que uns 4 e peguei ela. Aí rodei mais, peguei mais algumas coisas. Aí sobrou alguns UC, eu rodei na casa do Goku, não veio porra nenhuma. Dragon Ball lá. Team match, let's go! Sim, mano, muito mal isso aí. Blue team has scored for the first time! Nice shot! No mercy! Reloading! Clear! Cover me!
in the lead. Beleza. Killing spree for the red team. Ô, entra e abre o bagulho de chamar amigo, viu? Pra não vazar ID. Tá, tá cheio, hein? Que? Qual que é? Calma aí. Entra aí, ó. Você não tem cabelinho, não? Não. 980. Vou vazar de qualquer jeito. 90, vou esperar os moleques entrar. Ah. Ah não, já sei. Tô no YouTube. 980. Pera aí.
Watch out! Thank you. Caralho, botou o carro no meio da saída aqui, galera. Foda. Thank you. Não, o cara tava rilando, a safe era devagar. Começou a me rilar, a safe foi rápido. Sacanagem. Thank you. Ei, marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out!
Watch out! Watch out! Tá, pois. Watch out! Que é isso, galera? Joguei no quartinho esse Molotov. Você é, olha na live depois. Jogo lagando.
Aqui, ó. Olha, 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 olha. Caralho, tá com o quartinho. Já não basta matar os inimigos, quer matar os amigos? Rapaziada, vou fechar a livezinha aí, valeu. Amanhã não joga mais aí. Caralho, meu, tiraram você pra bicho aqui, pô. Quem? Falou que você tá passando vergonha na vez, não. É porque ele não assistiu a live toda.